amigos e amigas produtores rurais do Tocantins e do Brasil. Estamos iniciando mais um programa Mundo Agro. Hoje, viemos até o município de Porto Nacional. Viemos a uma fazenda altamente produtiva. Produz soja e na segunda safra, ou safria, como dizem, ele produz o milho. Ele está em plena colheita do milho. Vamos mostrar como o milho se tornou um atrativo no estado do Tocantins. Alta produtividade, com terras boas, muita tecnologia aplicada. Apesar da baixa altitude do Tocantins, mesmo assim, as variedades de milho têm garantido essa alta produtividade. E eu fiz muita questão de perguntar o que é que pode fazer uma retração na produção de milho nesse estado, só se for a questão de preço. Mas os preços das commodities estão em baixas, tanto da soja quanto do milho. Mas isso é uma questão de mercado e logo vai se regular. O importante é que o Tocantins é um grande estado produtor e nós vamos mostrar para vocês hoje como que uma fazenda produz tanto milho, colhe o seu milho, armazena na sua propriedade, tem aqui um secador, faz uma boa comercialização. Portanto, é o ano inteiro trabalhando para que tenha sucesso no agro. Ninguém chega a bons resultados brincando. Chega com muito trabalho. E o Mundo Agro vai mostrar para você hoje um dia de colheita aqui em Porto Nacional. Oferecimento, Grupo J. Demito, preparando o terreno para o que vier. Qualquer coisa estou à disposição. Quem planta Unigel Sementes colhe mais vantagens. Vamos juntos revolucionar a safrinha nacional. Seja nosso produtor. Quem planta com a Atlas produz mais. A Proeste, Associação dos Produtores Rurais do Sudoeste do Tocantins. Vem pro Sicredi, aqui você realmente conta. Conta, conta, conta. Frango Bonasa e frango americano, nos melhores comércios de sua cidade. Estamos aqui na propriedade rural dos irmãos Rossato. Do meu lado, Ademir e Valdir. Faltou o Hélio, né, que está aqui também no Tocantins. Mas é uma família grande. São 14 irmãos, 8 homens e 6 mulheres. No Tocantins, são vocês três. Como é que vocês vieram parar aqui, Ademir? A gente veio para a Bahia em 97, né? Ficamos 16, 17 anos na Bahia. E lá fizemos negócio também, crescendo em capital, vendendo a propriedade e comprando outra. E lá na Bahia já estava bem, já tinha valorizado bem as áreas lá. Então, trocando ideia com nossos três irmãos, de nós procurar crescer mais em outro lugar, vendendo essa propriedade lá que já estava bem valorizada e achar uma área menos valorizada e com mais área, dobrar área, pelo menos, né? É isso que a gente queria. E até vendemos lá sem comprar, sem nada, porque vamos fazer uma loucura, né? Vendemos lá em soja e saímos comprar área. E Deus mandou a gente caçar a terra, fomos em 2, 3 lugares, fomos em Piauí, fomos em outro lugar. E do nada apareceu essa área aqui e a gente resolveu vir aqui no Tocantins. Porto Nacional. Porto Nacional. Fomos de mim, foi ver as áreas em Piauí, fomos ver outras áreas lá na Bahia mesmo. E a gente tinha o Tocantins como se seria tipo uma aposentadoria, um negócio que fosse lá, que não botava assim aquele negócio de ser empresário, ser um negócio grande para poder tocar terra assim, em grande escala, em grande área. Mas aí eu comecei a andar para cá e vi que o negócio aqui era diferente. Bom, começaram a produzir soja? Comecei a produzir soja aqui. E resolvemos implantar a segunda safra. Aí pode saber que tem muita gente que falava, esses gaúchos vão quebrar aqui. Aqui não é Paraná, aqui não é da safrinha, não é Paraná, aqui vão quebrar e não sei o quê.
E aí nós, com medo no começo, que a semente muito cara, a gente resolveu fazer a nossa semente de milho mesmo. Inventemos negócio para cortar pendão ali. Aí começamos a plantar milho e vimos que dava resultado. E essa economia que nós tínhamos de fazer a semente própria, a gente via que se comprasse o que produzia menos fazendo a nossa semente, pagava a semente fiscalizada. Aí então nós partimos para a semente fiscalizada. Mas daí estamos vendo que o negócio está ficando pesado de novo. Tá, Ademir, plantar soja, plantar milho, eu vejo no seu rosto assim na hora da colheita que você gosta mesmo da colheita do milho, é? Rapaz, a safrinha aqui no Tocantins ela já está consolidada. A gente vê a safrinha de milho como uma renda igual ou até superior à safra de soja, plantado dentro da janela. É. Então, a safrinha de milho, ela não é mais safrinha, é segunda safra em estados. Te pergunto uma coisa, você conseguiu fazer a safrinha esse ano? Estou vendo a sua propriedade, tem muito milho plantado, você está na colheita, e a chuva te ajudou com esse problema climático? Você conseguiu a janela certa? Atrasou um pouquinho o plantio da soja, mas a gente conseguiu compensar isso com a eficiência da operacional dos funcionários, graças a eles também, né? A gente conseguiu plantar o mais rápido possível a soja para conseguir plantar o milho dentro da janela. Então, a gente conseguiu fazer toda a área de milho safrinha e ganhar toda ela, mas graças a maquinário, a eficiência. Entendeu? Trabalhou dia e noite. Dia e noite para chegar nesse resultado que está aí. A única coisa que está atrapalhando a gente é preço. Né? Imposto. Preço. Isso que eu queria te perguntar. Milho, você disse que está consolidado, a safra está consolidada. A única coisa que pode atrapalhar a produção de milho no Tocantins é preço? Preço. Eu acho que preço. O milho no Tocantins ele tem que ser plantado dentro da janela. Não pode ser plantado tardio, e aí o risco é grande de perder. Mas o preço e imposto está sendo o fator limitante para nós, agricultor, pensar em plantar safrinha. Tem outras alternativas, né, de safrinha. Eu estou vendo o estado crescer na produção de gergelim, que o ciclo é mais curto que o do milho, né? E tem menos estresse hídrico do que o milho. Eu sempre vejo assim essas novas cultivares aí que vem, tipo gergelim, estou falando de canola, não sei, outras feijão mungo, que na Bahia se chama feijão gurutuba, uma outra opção de para quem não conseguiu plantar dentro da janela, plantar feijão gurutuba, feijão, gergelim, entre outras coisas que tem, entendeu? Mas eu acho assim que o Tocantins está bem servido de cultivares e opções para a segunda safra. Eu já não tenho mais de safra, segunda safra. Vai lá, toma um chimarrãozinho aí, você gosta? É bom. Bom, toma um aí, porque diz que nas comunidades indígenas a gente fuma o cachimbo da paz. Aqui nós vamos beber um chimarrão, né? Com certeza. Então, eu vou tomar xará, nunca tomei um chimarrãozinho não, mas eu vou provar aqui, viu? Essa parte do chimarrão é a parte... Rapaz, é quente, eu tô pensando que o negócio é gelado. Um dia eu tomei um gelado. Não é tereré, não, rapaz. Ah, o gelado é tereré. Valdir, mas me conta uma coisa aqui. Quero saber a história da sua família. Vocês são 14 irmãos. 14 no Tocantins irmãos. Só moram vocês dois, mas o Hélio. O Hélio mora no Paraná e ele vem, ajuda nós, e é tanto parceiro quanto nós. É sócio também de vocês. E os outros irmãos? E os outros irmãos hoje já estão um pouquinho mais para mal. Tem um na Bahia, que quando nós viemos na Bahia também estava bem junto e permaneceu lá. E tem uma irmã e sobrinha agora para o Sulis Mato Grosso. Seus pais são falecidos? São falecidos. Nosso pai faleceu com 56 anos. Novo? Não. E a mãe faleceu com 89. Sua mãe conheceu aqui o Tocantins? Conheceu. Que bom, né? Conhecer os alunos para a
fazer aqui duas, três vezes antes de aparecer. Foi bom ter vindo para o Tocantins? Rapaz, você não está arrependido, não. A gente nunca fala, despreza o lugar que a gente veio, não, porque a gente sempre se deu bem onde a gente foi. Mas aqui no Tocantins é diferente. Tanto é que você vai ver as lavouras aí, segunda safra, né? Bom, nós vamos agora mostrar essa lavoura de segunda safra, que é o milho. E vocês vão ver o que que a eficiência dentro de uma fazenda faz. Muita gente quer dizer que o produtor, o produtor está ganhando dinheiro e tal, mas tem que trabalhar muito. Não é fácil chegar onde chegou. Eu só queria falar uma coisa, o cara perde o valor de uma propriedade dessa em Tocantins aqui. O cara fala, não tem preço para botar, porque eu acho que teria preço, porque essa terra aqui ela não perde com a terra do Mato Grosso, ela não perde com a terra do Paraná, ela produz tanto quanto. Olha, você vai mostrar essa afinha que está aí do milho. Então é uma terra que tem que ter valor, propriedade. Aqui no Tocantins, eu falo a verdade, eu agradeço o povo que aceitou nós aqui. Estamos muito contentes, nós nunca se sentimos tão realizados como estando aqui no Tocantins. E nós, tocantinenses, eu me digo que sou tocantinense, que estou aqui desde a época de Goiás, também somos muito agradecidos por vocês terem vindo para cá. Nós porque somos nortistas já, nordestinos, porque faz 26 anos que a gente está aqui. Não, é pouco, eu quero esperar vocês aqui. Quando vocês fizerem 50 anos, vocês me chamam para vocês. Está convidado. Bom dia, César Halum. Bom dia, telespectadores do Mundo Agro. Safra 2024-2025 está comprometida. O que todos nós que vivemos o agro no dia a dia estávamos comentando está se concretizando. Não adianta ações de marketing e mídia para falar números fora da realidade. Como valores, por exemplo, comercializados em feiras, para dizer que o agronegócio está em alta, porque a verdade aparece logo ali. As feiras divulgam valores em cima de propostas feitas aos agentes financeiros. E um só produtor faz propostas em vários bancos, mas se aprovado, compra apenas uma unidade. Por outro lado, muitas propostas estão sendo rejeitadas, já que as dificuldades financeiras neste ano está maior neste setor. Estima-se que de 35% a 40% dos produtores estão endividados. E a promessa do governo de renegociação das dívidas não tem acontecido na prática. O produtor sem dinheiro terá dificuldades para plantar. O cenário fica então claro. As vendas de calcário, por exemplo, retraíram de 25% a 30%. De máquinas agrícolas em torno de 30% a 40% e de fertilizantes também, agora ainda mais com a alta do dólar. Os especialistas acreditam que vamos manter a mesma área plantada, porém com menos investimento. Isso significa que se o solo pede 3 toneladas de calcário por hectare, será investida apenas 1 tonelada. Se exige 100 pontos de adubo, será aplicado apenas 60. E a conta é simples, porque a planta provavelmente reagirá negativamente, a colheita tende a ser insatisfatória, acarretando uma baixa produtividade. O momento de preparar o solo é agora. Ou o crédito rural aparece fazendo o plano safra realista, ou nossa safra corre o risco de ser altamente comprometida. Continue a assistir o programa de hoje com o nosso redator e apresentador, César Halum. Atlas Agro, produzindo e comercializando as melhores sementes de gergelim do Brasil para o mundo. Seja nosso produtor e faça parte dessa história de sucesso. Presente em 8 estados brasileiros, levamos a plantação de cada parceiro à sua maior produtividade. Comprometimento, responsabilidade, transparência e ética são a base do nosso sucesso. Vamos juntos revolucionar a safrinha nacional. Seja nosso produtor. Quem planta com a Atlas produz mais. 7 unidades de produção presentes nos estados Goiás, Mato Grosso, Tocantins e Mato Grosso do Sul, para atender todo o Brasil com vigor e qualidade. Trabalhamos com as melhores obtentoras de sementes.
Portfólio com mais de 50 cultivares das culturas de soja, milho, arroz. Tudo para melhor atender nossos clientes. Quem planta Unigel Sementes colhe mais vantagens. A carne de frango é um dos alimentos mais presentes na dieta do brasileiro. O Grupo Americano, com mais de 40 anos e presente em 4 estados brasileiros, com incubatórios, granjas, fábricas de ração, abatedouros e fábrica de embutidos. Com uma cadeia produtiva no Tocantins, com aves inteiras, cortes e miúdos, garantindo qualidade ao consumidor, deixando o seu dia a dia mais saudável e econômico. Frango Bonasa e Frango Americano, nos melhores comércios de sua cidade. O Grupo J. de Mito acredita nos benefícios que uma boa gessagem e calagem podem acrescentar ao seu solo. Aqui você encontra o melhor para nutrir, corrigir e neutralizar a sua terra, sempre oferecendo os melhores resultados. São 14 unidades que levam produtos de qualidade, sejam calcários ou gesso agrícolas, para seu solo. Grupo J. de Mito, sua terra mais produtiva é nossa motivação. Abre a cabeça e o coração. Conta pro amigo, conta pro irmão. Aqui você conta com a nossa cooperação. Igual ao Sicredi não tem não. Conta, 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 é mais que uma conta. Conta, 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 com Sicredi você conta. Conta, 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 é mais que uma conta. Conta, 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 com Sicredi você conta. Vem pro Sicredi, aqui você realmente conta. Conta, conta, conta. Seu Valdir, aqui nós estamos num lugar bom, né? Tá bom. Respirando a produção. Lugar top aqui, um lugar bom, um milho bonito, uma área boa, produtiva e está dando uma renda até razoável. A produtividade hoje está boa aqui? Aqui não está ruim não, tá aceitável. Tá... Quantos sacos por hectare? Está passando de 100 sacos. É uma média boa? Boa. Nós sempre tivemos mais ou menos uma ideia assim de chegar perto de 80, 90 sacos, a gente já está contente, sabe? Mas esse ano, desde o começo, a gente viu que a lavoura estava vindo bonita, a chuva estava boa, respondeu bem o nitrogênio, induz a aplicação. Então a gente... Eu já vi matérias dizendo que tem gente colhendo 140, 150 sacos por hectare. Tem. Mas em outras regiões do Brasil? Não, eu acho que aqui no Tocantins também. Eu acho que ali em cima da serra ali tem gente que colhe isso. Já não é uma vez só, não. E essa lavoura, ela dá muito lucro ou ela custa mais cara para chegar a 150 sacos? Não, aí não precisa ser muito, o investimento não precisa ser mais alto que isso aqui, não. Só em virtude do clima, da altitude, já favorece muito. Porque o milho precisa de altitude, de noites frescas, temperatura fresca para poder render, sabe? E aqui, como a altitude não é aquela coisa, que é 350, 340, então as noites não fica claro, fica um... fresca para o milho reagir e ficar melhor. Mas com 100 sacas por milho, dá pra, por hectare, dá para tirar o custo? Não, dá para tirar o custo. Nesses preços que está aí, já fica bem menos vulnerável, né? No preço que está agora, fica bem menos... Está apertado. Tá esbalado, né? Porque teve ano retrasado, R$80, hoje R$40, R$45, né? Então, o lucro já foi. Mas o custo de produção também abaixou? O preço da semente, o preço do adubo, reduziram? Daí ficou mais ou menos igual. A gente conseguiu fazer as negociações de semente mais ou menos razoável. Então, está mais ou menos equiparado do ano passado. Mas tem variedades aí, tem gente aí que esperou muito para poder negociar e pagou bem mais caro. Nós sempre fizemos um ano na frente negociando para poder fazer um preço bom. E a gente tem um parâmetro dos outros anos, a gente procura sempre fazer mais ou menos a mesma quantia ou para menos. Aqui são três irmãos. Três irmãos. Cada um cuida de uma parte. Cada um cuida de uma parte. O senhor cuida da produção aqui? Eu fico mais na área de assistência mecânica, cartório, cidade. Eu sou o pardal, que nem fala. O Demir fica mais cartório, a parte interna da fazenda. E o Hélio mais a parte... De transporte. O Hélio fica mais no Paraná com a parte contábil, a parte de banco e financeiro, essas partes. Então, tá bom. E nós estamos vendendo esse milho para quem? Nós não vendemos. Então agora o que nós temos para entregar é o que foi feito a troca com as trades.
A gente trocou a semente, o adubo, o castelo, que a gente vai entregar agora, vender. Gente... Tá, ele forneceu o adubo, forneceu a semente e o senhor paga com o milho que colhe. A gente procura. Mas sobra um pouquinho, não sobra? Uns quilerinhos. Isso o senhor guarda nos armazéns aqui na fazenda. A gente procura achar um preço bom para a gente começar a comercializar para pagar o óleo diesel, as coisas, porque isso aí que está vendido é para pagar, já, tá, já foi, né? Tem que pagar a semente e o adubo. Aí agora tem que começar a vender para pagar o adubo e o frete, né? Ah, óleo diesel, frete. E o custo da fazenda, salário? Tem muito funcionário? Ah, tem época que dá 40, 50 funcionários. Dá bastante. Essa época agora não é tanto, que agora é só colher. Agora quando colhe soja, planta milho, desseca, aí eu despego. Bastante. Acabou a colheita do milho, o senhor dá um descanso na terra agora? Dá um descanso, não, mas já está semeando adubo já. Semeando adubo, estamos já deixando prontinho, estamos jogando, corrigindo, jogando calcário, corrigindo as áreas que a gente dividiu em duas partes a fazenda, um ano calcarei numa parte, outro ano calcarei outra metade, então não para não. Aí vai a divisão de plantadeira, a divisão das colhedeiras. Tá bom, e aí o senhor está preparando para chegar em outubro plantar a soja? Tudo pronto. Semeado duas safras por ano. Duas safras por ano. É a salvação do produtor? Se não for assim, não sei como é que vive. Porque só no soja não está fácil, não. Agora, quero saber se você é produtor e curioso. Estou aqui com espiga de milho. Sempre existe uma lenda de que as fileiras, as carreiras do milho, são sempre número par. Posso contar aqui, um, dois, três, sempre dá um número par. Sempre par. Antigamente falavam que dava só 16 carreiras. Agora hoje dá 18, dá 20, são variedades novas? Vamos começar pelas carreiras. Todos os números de fileiras são pares. O número de grão por fileira, isso não muda. E o número de carreira por variedade, por de milho, também muda. Tem de 14 a 23, 24, a gente já achou na fazenda. Mas sempre número par. Sempre número par. Então eu vou cortar aqui. Será que eu não vou dar conta, daí? Se eu contar aqui um por um, dá número a par. Fileira dá número par. Número par. Isso você pode fazer. Vai na feira, compra uma espiga de milho, vai fazer o milho cozido em casa, vai lá e conta e confere. Que sempre dá número par. Número par. Outra curiosidade. Sempre quando eu compro na feira uma espiga de milho, eu tiro a palha e tá cheio dos cabelinhos de milho. Aí eu tenho que tirar os cabelos. Aquele cabelinho tá preso aonde? Então, cada cabelo, fio de cabelo da espiga de milho, corresponde a um grão. Quando o milho solta a boneca, que vem os cabelinhos, o pólen cai em cima dos cabelos e fecunda o grão. Se você cortar o cabelo do milho, logo que ele soltou a espiguinha, não produz um grão na espiga. Então, cada fio de cabelo dele, daquele, é ligado num grão desses. Quer dizer que se eu tiver 400 grãos aqui, eu tenho 400 fios de cabelo. 400 fios de cabelo, exatamente. Se você abrir uma espiguinha, você vai contar, você pode virar ela... Assim vai estar todas ligadas nesse negocinho aqui. Interessante. Outra coisa que eu vou lhe perguntar. Aqui eu estou vendo um trabalho intenso. Muitas colheitadeiras, muita gente trabalhando. Nós estamos colhendo aqui quantos hectares por dia? Olha a média de 100 por dia. Quantas horas trabalhadas? 8 horas. 8 horas. 8 horas. Mas se você tivesse pressa, você podia trabalhar até a noite. Trabalhar à noite. Aí... Mas como nós não temos previsão de chuva, nada que vai atrapalhar... Previsão de chuva não tem, mas o Tocantins também, a gente tem que ir até aproveitando a ocasião para pedir a conscientização com fogo, porque meio que é cultura do pessoal colocar fogo no capim, nos pastos, nessa época, para brotação, e aí começa... O fogo perdeu o controle e entra para as lavouras. O ano passado mesmo a gente teve um prejuízo muito grande com o fogo. Então, cuidar muito com o fogo nessa época. O perigo de colher, que tem que tirar logo da lavoura, é o fogo. Outro problema para colher é a umidade. Umidade. A umidade do grão, qual que é o ideal para você começar a colher? Segundo as pesquisas, o ponto ideal que você ganha mais rentabilidade é de 24% de umidade.
Ele, de 24 para baixo, ele perde muito amido. Então, se você tirar ele com 24 de umidade, mas ninguém colhe com 24, colhe com 19, 18, 14. Nós temos um sol desse aqui que é um secador natural. Natural. Né? Então, a gente não colhe, mas o ponto ideal de 24 para baixo pode começar a colher. Colhi o milho aqui, eu vi colocando nos caminhões, vai direto para o secador. Vai para o secador se tiver umidade. Se tiver acima de 14 de umidade, vai para o secador. Senão, vai direto para o armazém e vai embora. Voltamos com a cotação dos principais produtos agropecuários. A arroba do boi gordo está cotado em R$ 198,00 em Minas Gerais, R$ 195,00 em Goiás e R$ 202,00 aqui no Tocantins. A arroba da vaca gorda está custando essa semana R$ 173,00 em Minas Gerais, R$ 182,00 em Goiás e R$ 173,50 aqui no Tocantins. Seguimos agora com a cotação da saca da soja de 60 quilos, onde no Paraná está avaliada em R$ 117,00, em Goiás a R$ 121,00 e no Tocantins custando R$ 114,00. Na cotação da saca do milho com 60 quilos, o valor aqui no Tocantins baixou de R$ 60 para R$ 57,85 e no Goiás subiu de R$ 45 para R$ 46,00. Quanto à cotação do arroz no Rio Grande do Sul, a saca de 50 quilos do arroz irrigado em casca mantém a cotação em R$ 117,00. Aqui no Tocantins, a saca de 60 quilos do arroz em casca longo fino está cotada em R$ 140,00. Após um breve intervalo, continuamos a assistir o programa Mundo Agro. Atlas Agro, produzindo e comercializando as melhores sementes de gergelim do Brasil para o mundo. Seja nosso produtor e faça parte dessa história de sucesso. Presente em 8 estados brasileiros, levamos a plantação de cada parceiro à sua maior produtividade. Comprometimento, responsabilidade, transparência e ética são a base do nosso sucesso. Vamos juntos revolucionar a safrinha nacional. Seja nosso produtor. Quem planta com a Atlas produz mais. 7 unidades de produção presentes nos estados Goiás, Mato Grosso, Tocantins e Mato Grosso do Sul, para atender todo o Brasil com vigor e qualidade. Trabalhamos com as melhores obtentoras de sementes. Portfólio com mais de 50 cultivares das culturas de soja, milho, arroz. Tudo para melhor atender nossos clientes. Quem planta Unigel Sementes colhe mais vantagens. A carne de frango é um dos alimentos mais presentes na dieta do brasileiro. O Grupo Americano, com mais de 40 anos e presente em 4 estados brasileiros, com incubatórios, granjas, fábricas de ração, abatedouros e fábrica de embutidos. Com uma cadeia produtiva no Tocantins, com aves inteiras, cortes e miúdos, garantindo qualidade ao consumidor, deixando o seu dia a dia mais saudável e econômico. Frango Bonasa e Frango Americano, nos melhores comércios de sua cidade. O Grupo J. de Mito acredita nos benefícios que uma boa gessagem e calagem podem acrescentar ao seu solo. Aqui você encontra o melhor para nutrir, corrigir e neutralizar a sua terra, sempre oferecendo os melhores resultados. São 14 unidades que levam produtos de qualidade, sejam calcários ou gesso agrícolas, para seu solo. Grupo J. de Mito, sua terra mais produtiva é nossa motivação. Abre a cabeça e o coração. Conta pro amigo, conta pro irmão. Aqui você conta com a nossa cooperação. Igual ao Sicredi não tem não. Conta, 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 é mais que uma conta. Conta, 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 com Sicredi você conta. Conta, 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 é mais que uma conta. Conta, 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 com Sicredi você conta. Vem pro Sicredi, aqui você realmente conta. Conta, conta, conta. A Proeste, Associação dos Produtores Rurais do Sudoeste do Tocantins. Valdir, aqui o caminhão que chegou da lavoura está descarregando, vai para o secador. Vai para a limpeza para o secador e aí já vai para o armazém. O secador vai lá para o armazém. Para o armazém. Né? Agora tem uma coisa que me deixou curioso aqui. Eu chegando, eu vi ali no pátio de entrada, na frente do escritório, um pouco de milho no chão e uma pessoa trabalhando lá com o rodinho, espalhando para secar. E
Isso antigamente era o método tradicional que a gente fazia, de pouca quantidade. Por que aquilo? É que a gente colheu na beira dos cariadores para passar os caminhões e máquinas para não dar encontro de derrubar milho. Então é um milho que a gente plantou mais atrasado e ele está verde. Está dando 30, 32 de umidade. Em vez de jogar aqui que vai demorar, tem que dar 2 tombos, 3 tombos no secador, a gente bota lá que aqui não chove, quando vem está seco já vai... E aquilo é pouquinha coisa, né? Pouca coisa. Mas é bom que vai relembrando o tempo tradicional, quando a produção de milho no Brasil era pequenininha. Botava em lona, passava com os pés para poder mexer. É. Ei, o povo pensa assim, o maior produtor de milho do mundo é os Estados Unidos. Será que o Brasil tem chance de um dia alcançar? A soja nós já passamos. E o milho? Temos tudo para alcançar, porque nós temos muita área para expandir. Temos tecnologia que tá indo bem. As áreas para expandir, temos um monte de área para abrir, para expandir. Tá... O Brasil vai ser o celeiro do mundo, de tudo. Se eles pararem de ficar ouvindo essas ONGs que vêm lá da Europa querendo dar palpite e impedir o Brasil de crescer. É. Tem nada de questão ambiental. O problema deles é não deixar o Brasil ser o maior produtor de alimentos do mundo e dominar o mundo. Eles querem que nós sejamos escravos deles pro resto da vida. Pensa. Mas isso é outro assunto, né? Beleza. Vamos agora ver o secador, xará. Estamos aqui no depósito de milho. Esse milho saiu da lavoura, foi para o secador, do secador veio para cá. Isso. Aqui é o armazenamento. Aqui é o armazenamento, aqui é a fase final que armazena para depois levar embora. Aqui ele vai para os seus clientes. Vai para as trades. Vai para as trades para acertar aquele que o senhor pegou lá de início para plantar. Isso. Pegou o adubo, pegou a semente, agora vai acertar. Uhum. E o restante fica aqui armazenado esperando a hora de vender. Esperando a hora de vender, um preço melhor e a hora que precisa vender tem que fazer dinheiro, né, para pagar as contas. O produtor que não tem um armazém desse sofre muito, né? Porque ele tem que vender rápido mesmo. Sofre porque nós, não necessariamente, hoje tem mecanismo que você pode esperar. Né? Tem o Ciro Bolsa, né, que a gente já estocou muito em Ciro Bolsa. Chegamos a ter até 70, 80, quase 100 Ciro Bolsa, que armazena... 3.300 sacos cada 70 metros. Então a gente deixava isso no bolso. Só porque fica ruim, que acaba furando, estourando. E tem que vender antes da chuva, porque quando começa a chover, sempre dá algum buraco e acaba estragando. A umidade desse milho vem do secador com 14%, está aqui com 14%. Com 14%. Chega aqui com 14%. Está no jeito de comercializar. Aqui está limpo e seco. Esse armazém de vocês aqui cabe quantas mil sacas? 550 mil sacas. 550 mil sacas. Exato. Não armazena toda a sua produção, só produz mais? Armazena tudo. A gente procurou fazer o armazém mais ou menos na capacidade nossa. E apesar que a gente fez, pensando em toda a produção, mas só que a gente sempre, como faz o brand, né, a gente faz o... Quando fala troca, então nem esse aqui já daqui um dia vai começar a tirar. Tem uma boa quantia já vendida na troca da semente e do adubo que já vão tirar já. Aí vai ficar um espaço mais. Aí vai sobrando espaço. Isso. Bom, gente, hoje nós falamos tudo sobre o milho. Mostramos que o milho é extremamente viável no Tocantins, consolidou a sua produção, alta produtividade. A única coisa que pode derrubar é preço. Mas o produtor é resistente, ele insiste, ele vai para cima. Porque é o que ele sabe fazer. O produtor sabe fazer duas coisas. Preservar o meio ambiente, que ele precisa do meio ambiente para ele ter produção, e sabe produzir. E ele precisa muito de apoio e menor exploração. Como o agro está crescendo muito no Brasil, todo mundo acha que tem que cobrar imposto, todo dia um imposto a mais do agro, e isso pode levar a nossa galinha dos ovos de ouro à morte. E o Mundo Agro está aqui para mostrar para você o tanto que é importante manter bem o produtor. E sendo assim, nós vamos aqui encerrando mais um programa Mundo Agro. Agradecendo a você pela sua audiência. Esperando contar com você no nosso próximo programa, se Deus quiser. E eu tenho a certeza que Ele quer. Até lá!